Ative o modo de edição no canto superior direito. Os tópicos podem ser acrescentados em cada uma das secções. Escolha uma das secções e clique em Adicionar tópico abaixo. Se clicar no link Editar à frente do tópico nos três pontos verticais, tem algumas opções. Por exemplo, editar tópico. Para alterar o nome do tópico, deve ativar a caixa Personalizado. pode também destacar ou com uma nota visual ou remover, neste caso está destacado. Este destaque irá aparecer na secção e também no menu lateral esquerdo. Pode também ocultar o tópico, pode ainda mover o tópico e pode fazer portanto essa operação através do editar, mas também diretamente no índice da disciplina, onde pode mover o tópico para outro local. E temos ainda a opção Apagar o tópico. Se apagar um tópico com conteúdos, os mesmos serão guardados na reciclagem e podem ser recuperados. Contudo, toda a informação colocada no sumário do tópico, assim como as condições de acesso, caso tenham sido definidas, não são recuperáveis. Estas funcionalidades não estão disponíveis para o primeiro tópico. Por ser a secção principal, é apenas possível editar a secção. Caso pretenda disponibilizar um tópico oculto, não se esqueça que pode também clicar em Mostrar Tópico. Pode também contrair um tópico clicando sobre o mesmo.